Ficha hoje aqui no Pesqueira Estela. Logo cedo aqui deu um arremessinho na cebadeira do Chicote Azul. É o primeiro verde da pescaria. Aqueles verdinhos que o Marcos soltou aqui. Já engatei aqui. Logo cedo. Um oferecimento Parque Maeda. Que bonitinho, cara. É o primeiro que eu pego. Vai enjoar, viu? Forte, né, Renan? Porra, parecia que era maior. Logo cedo ele já tá comendo, velho. Bate de inteiro. E a pancada? Foi, você viu? Levou tudo. A tão furadinha se esticou e perdia. Bonitinho. Aí, rapaziada, ó. Primeiro verde da pescaria aí, ó. Começando o dia aqui no Pesqueira Estela. Um verdinho aí, ó. Coisa linda, velho. Brigou o bichinho desse tamanhozinho aqui. Quando crescer, vai arregaçar aí, ó. Que coisa linda, velho. Peixe bonito. Até pequeno ele é lindo, ó. Olha o queixão dele. Vamos devolver ele lá. Isso aí, rapaziada. Começando o dia aí na Estela. Com um verdinho aí na chicotinho curtinho, ó. Um flanzinho furadinho. Levou tudo, cara. Subi na tilápia lá. Dourada levou tudo, eu fisguei. Falei, agora vai. Então vim aí. Eu falei pro pai, não é muito grande, mas deve ser um peixinho bom. Daí quando chega aqui é um verdinho. Valeu, bora pra mais. Vamos começando o dia. Aí, do Blue. E aí, galera, a gente foi tomar café da manhã, tá bem cedinho, a gente não teve muita ação. Levantando o café da manhã, meu pai deixou armado aqui uma cabeça de tilapinha no fundo. Um gato aqui, não sei se é pirarara ou tambacu, mas tá correndo muito rápido, acho que tá ficando ser redondo. Peixe forte, penzinho aqui, velho, cê é louco. E é tambacu. Viu ali, já vi. Redondo forte, esse peixe de mar tá vitaminado. E olha, não é tão grande, cara. Você viu a força que ele tem? Vamos, pai, vamos. Essa ração aí dele é a melhor, velho. Aqui funciona bem demais. Esse peixinho também, gravado. Ô, grande, gente. Cara forte, hein, velho? É louco. Vamos ali. Caraca, ele tomou uma... Ele soltou também. De novo esse aí. De novo? Acho que não, tá bem, bem escamado já faz tempo. Ah, ele tá com os negócios são todos que chegou essa semana, não digo nada. Tá bom. Caraca, você brigou muito pra tá bravo, filho. Calma. Tira outra coisa aqui. Aí, galera, ó, caiu os peixes, tá forte, cara. Ele saiu da tomada de linha de um jeito da PEN. Que misericórdia. Linha 0,50. A gente tá suspeitando ser do novo. Olha aqui, Marta, pega a boquinha dele pra você ver.
Ó, tá vendo? Parece ser muito novo. Acho que é dos novos mesmo. Ó, aqui em cima, aqui, ó. Passa em cima. Agora. Ó, marca de que foi passado em rede, tá vendo? Ó. O rabo, lá o final do rabo. Ó. Aqui, ó, tem uns detalhes aqui, tá vendo? Ó. Tem tudo marca de... Cara, e ele já chegou com essa briga toda. Você viu a tomada de linha? Não há pen, velho. Vamos devolver o bichinho lá pra não... machucar tanto ele que chegou de viagem pouco tempo. Olha o pique que já saiu. O peixe chegou, foi quantos dias? Chegou aqui? Segunda? Segunda-feira. Chegou segunda-feira, hoje é a quinta. Quinta-feira o peixe tá tomando linha de pen assim sem parar, ó. Bora, bora pra mais. Vou tirar esse latinho daqui. A viada. Peixe pega no fundo, brigando na superfície, velho. Pensa numa briga. Faz uns 15 minutos que eu tô aqui já. Pegou um rato desse, hein? Eu tenho que chegar lá e joguei e cheguei lá. Agora ele disse, cara, eu fiquei só na parte 3. Já, não tá mais do mesmo. Olha lá o caramujo perto do chumbo. É muito novo. Olha. Nossa, só por um tapete? Deixa ele virar não, deixa ele virar não, senão ele escapa. Escapava, se não escapa mais. Já saiu o anzol? É mineiro, mano. De novo. Mineiro. Vamos aqui. Ela. Sensacional. Peixe lindo inteiro, velho. Que briga, hein? Olha o rabão do bicho, dorsal inteira, peixe top aqui do Pesqueiro Estela. Segurar ele aqui para devolver ele lá, ele não cai. Aqui está todo machucado da viagem. Isso aí, rapaziada, vamos atrás dos maiores, hein? Só começando o dia aqui no Pesqueiro Estela. A gente vai ficar 2 dias aqui. Vamos ver o que a gente consegue mostrar de melhor aí pra vocês. Valeu! E aí, galerinha? Continuando a briga aqui, agora o Henrique engatou na Faton 2 lá também da Peraíba, lá que tá jogado na cabecinha de tilápia também. Recolhe a sua, idiota, pra ver! Pode soltar, pode soltar. A linha do chicote, se eu der a volta na minha. Véio. Ela deve ter enroscado na sua boia também. Porque tá só no chicote. Panela aí, Reino? Lesão, galera. Isso é Pesqueiro Estela. Top da galáxia. Hã? Que lição? Olha lá como é que tá, ó. Cuidado aí, Renan. Trava aí que você pode travar, eu não posso. Tá com a pen, né, velho? Aí é outro esquema, né? Mas faz o peixe o que quer. Cara, os peixes daqui tá forte demais, velho. Mas está com a entrada de água ali, espetacular, uma água cristalina. Dois zerador ligado direto, devido ao volume de peixe que está aqui agora no lago. Olha isso aqui. Não pare de tomar linha. Pode ver aqui, mano. O do Henrique já chegou. Travadaço.
Marcos, pega a boia dele aqui, ó. Consegue? Pera aí. Deixa aí, galera, ó. Lá bem na cabecinha de tilápia. Pequenininho. Olha o tamanho. Cabecinha de tilápia na penzinha, bicho. Pode, ó. Brigou, hein? Ó, tá mais, ó. A cara dele aí, ó. Vamos devolver o bichão lá. Tomou linha tudo de novo. Mas tem um metro lá, filho. Ele chora. Pra ver assim, ó. Eu vi que você veio guinchando, veio rebocando o peixe, velho. O bicho é louco. Fisgou lá de baseador, só deitou a ponta da vara e veio arregaçando. Bonitinho, isso aqui na menorzinha. Perfeito, não escapava nunca. Aí entrou aqui, ó. Saiu do outro lado. Cabeça de tilápia tá infalível no fundo. Tá ruim pra fisgar ali, hein? Eles não. Ele pega e fica só assim, ó. Ele tá debaixo do aerador ali, não tá esquentando muito a cabeça, não. Aqui em cima que ele tá batendo firme. Mesmo tamanho do mais 3, né? A briga dele fica diferente da caixinha. Esse aqui é maior, pô. Maior? Maior. Então, pode ser. Eles estão muito saudáveis. A oxigenação muito boa, né, velho? A água desse pesqueiro como é que tá, velho? Quem conheceu o Estela uns anos atrás aqui, vê a água desse pesqueiro hoje, tá um espetáculo. Olha lá, fala, vai. Aqui é mais galudinho. Tá no sal, tá no sal. Mineiro. Panela, panela! Pega a câmera aí, Marcos. Tira dele. Panela. Mineiro. Olha isso aqui, velho. Ah, por que briga? Você é louco, cachorro. Ah, que peixe que... Deita ele de novo. Ah, mas deixa... Puxa a linha. Nossa senhora, olha isso aqui, velho. Aí, galera, ó. Mais um mineiro, olha que boca linda. Por isso que a gente conhece, ó. Pelos lábios dele, ó. Abaixa aí, Randy. Tem coragem ou não? Olha o dedinho, hein? Abaixa nada, isso aí tem dente. Ó, o Randy pegou o trauma. Olha o leque de rabo. Olha, olha o porquê da briga. Um músculo aí. Ó. Esse aqui já passou no meu colo, na soltura, essa coisa linda. Peixe bonito. Lindo, velho. Briga, hein? Que briga espetacular, velho. Olha, sensacional. Que perfeita a cabecinha. Perfeito. Vou devolver o olha bicho. O galo. Ai! Não tem, é pequeno rabo, né? Ai, coisa linda. Devolver o bichinho lá. Deu um pouquinho de trabalho para tirar o anzol. Pegou no, na parte do osso. Ele tá quietinho, tá até colaborando. Ah, que coisa mais linda. É isso aí, galera. Falta ficha hoje aí, pesqueira Estela. Traz os mineiros e goianos. Se aparecer algum bilacão, a gente fisga também. Valeu. E aí, galera. Meu pai tirou, nós tirou aquele dublezinho lá. Um na tilápia e outro no caramujo. Olha lá o Jonathan lá do outro lado. Deu tá moendo aí, Jonathan? Tá moendo, mulher. Olha lá. Mineiros, estão demais. Essa média, né? Tá saindo de 12 a 20. Aqui é mineiro também. Ó, tamanho do bicho. Maiorzinho. Cabecinha. Tilápia dupla. Isca nova essa, hein? Peguei duas cabecinhas de tilápia. Falei, pra não tá entrando as tilápia grande. Eu vou pôr duas de uma vez aqui. Tá, é grande, hein, velho? É grande? Grande. Ó a tomada. Boca do tamanho dessa câmera aí. Se tirar, não é grande assim não, mas se tirar. E esse conjuntinho aqui? Gostei, hein? Você quer verde, pescaria com cevadeira, velho. Pode colocar uma cevadeira grande, pesada e sentar o braço, cara. Sensacional. Só que essa vara mata uma cevadeira, hein, velho? Pesada, pesada. Ele briga por cima. Isso não pode fazer nada. Os peixes daqui tem muito. Os dentes são feroz. Já provei disso. Olha lá, ó.
Lá em cima. O do parceiro aqui do lado já cortou um dos par também, que tá pescando, cortou minha do fundo também, escapa, é normal aqui no estelo. Os peixes aqui tem a boca perfeita. Os mineiros foram soltar segunda-feira, já tá pegando demais. E hoje já saiu três, dois é da... foi da última carga, um da primeira. O que eu peguei na frente era aqui, daqui de Vilaque mesmo. E esse aqui agora. Soltou pouco tempo, já tá indo demais, entrando inverno. De noite tá frio e os bichos estão comendo. Pode vir, aproveita aí esses últimos dias de pescaria, vem aqui pro Estela. E vem que os bichos estão comendo. Tá vazio até. Aí, deixa eu chegar ali. Mineirinha! É mineiro, rapaz, da primeira carga. Eu mais gosto com esses peixes de ficar adivinhando se é, se é mineiro ou goiano, se é da primeira ou da segunda carga. Esse aqui é da primeira carga, é mineiro. Tomado. Mineirada tá moendo. E não tem segredo, rapaziada. Mas pegou lá no fundo, na cabeça de tilápia, aqui tá batendo no, na cabeça de tilápia e no caramujo. O menino ali do outro lado já pegou dois peixes bons. É isso aí. Estela tá moendo. O cara pegou um verde enorme aqui do lado. Gostando aí, rapaziada? Nossa, tá no beicinho, velho. Nossa, velho, tá no beicinho, cara. Apesar que tá prendendo. Não, só com a ponta. Mas tá prendendo na tá pele. Solto. Tá solto? Tá solto. Nossa. Rapaziada, vocês veem a situação que tá anzol na boca do peixe, é de cortar o coração. Cê é louco. Tá. Só com a pontinha no céu da boca, velho. Só com a pontinha. E o bicho tem uma boca de sapo, velho. Também? Enorme, né? Esse tamanho é uma boca dele. Esse aqui eu não quero nem ver os dentes dele, que a última vez que eu resolvi ver a boca de um peixe aqui também tá ruim. Vamos lá. Quando o peixe é pra ser seu, ele não escapa. Se ele escapar, não era pra ser seu mesmo. Pior que enrosca em 50 varas e tudo mais, o peixe sai que era pra ser seu mesmo. Não tem dessas carretilhas solta, fechada. Tem que saber manusear, claro, mas quando o peixe é pra ser seu, você pode até bambear ali. E agora? E agora? Não vira não, não vira não, meu filho. Cara, eles estão muito fortes, né, velho? Não vira não. Mais ainda? Não vira não. Mostra o bichão. Aí. Não vira não. Não vira não, rapaz. Não vira não. Cara, panela, hein, velho. Olha isso aqui. Você é louco, tio. Nossa senhora, velho. Panelaço, velho. Vitelo, velho. Coisa linda. Põe de pé, põe de pé. Põe de pé. Você soltou? Já mesmo. Aqui que voltou a isca. Pega ele no colo, gente, que ele se bate. Joga pra lá esse aqui. Você pode deixar o tiro lá. Aí, tira os pés. Ergue ele primeiro. Nossa, gordo, hein? Você dá um colinho, rapaz. Nossa. Vai com a mão. Mas se ele se bater. Se ele se bater primeiro. Pode deixar. Pode deixar ele calmar. Nervosismo. Calma! Agora vamos pro colo. Tamanho da bitela. Bate, hein? Tirar umas fotinhas, rapaziada. E a gente volta aí mostrando ele e a soltura. Valeu. Aí, rapaziada. Tamanho do mineirinho. Coisa linda. Peixe inteiro, ó. Soltura aí, ó. Tava no canal do Jean. Meu pai e ele soltando os peixes aqui, ó. Os peixes já tá saindo. Olha a cara dele aí, ó. Muito top, top, top esse peixe. Aqui, ó. O segredo tá aqui, ó. Voltou aqui, ó. Cabecinha de tilápia. Vamos. Soltar o bicho. Pega de assim, mostra de assim, do jeito que você tá aí. Não, vira aqui, ó. Olha isso aqui, galera. Vira.
Olha isso aqui. Olha a largura desse peixe. Coisa mais linda. Você é louco. Meter por aqui que... Aí, peixe lindo. Nossa, eu vou ver. Isso aí, rapaziada, pesqueira Estela, minerada dando show hoje aqui, no fundo. Valeu, bora pra mais. Fala, rapaziada. Peguei uma cabeça de lado perto do orador, cara. Paton 2 da Peraíba, velho. Bateu um redondo. Redondo aqui tá impossível. Tá podendo ver uma cabeça de tilápia. Tá o Eduardo ali, ó. Seguidor do canal. Tá engatado também. Pescando do lado da gente por coincidência. Tava assistindo o vídeo do Recanto do Gigante ontem lá na casa dele. E a gente se encontrou aqui hoje. Vamos ver o tamanho desse tampa. Tá querendo pôr a pressão que ele tá querendo colocar na penha aqui. Não tô nem forçando, tô só segurando. É que chegou na caída. Cabecinha de tilápia. Você viu? A cabeça de tilápia é assim, ó. Mostarda da Peraíba cravado na boca dele. Aí ele achou o dele, hein? Aí, ó. Tamanho da cabeça de tilápia. Jeito que voltou aí, ó. Ó, peixe bom já de novo, velho. Lacão, hein? Esse aqui é... Rapaz, estão gordos demais, cara. Nossa. É, rapaziada. Na penha não tem muita chance de briga, então ele sai um pouco revoltado aqui. Esse aqui já é dos veteranos aqui do pesqueiro já. Mas olha a grossura que tá esse peixe. Sensacional. Cabecinha de tilápia na caída. Devolveu, bicho. Olha lá. O Eduardo é os verdinhos, tá arregaçando os verdinhos. Foi embora, vamos atrás de mais. E aí, rapaziada, mais um peixe aqui na tilapinha. Foi na boia aqui na parte mais funda. Tá aí no chão ali para o negócio da muito grande, não, dando muita cabeçada. Uma parada agora, um pouco. Vai bastante. Minerada foi dar uma descansada. Galera, ó. Vou aproveitar o gancho do Reynolds aí, ó. Vou mostrar um sistema pra vocês que eu tô usando aqui, ó. Ó. Isso aqui, ó. Pele de frango, tá vendo, ó? Envolvida no elástico, ó. Anzol totalmente exposto. Mustade da Peraíba, ó. Anzol de uma ponta fantástica. Aqui, ó. Tem dois EVA. Ó, mais um. Dois, três e duas boia guia. Aqui onde quebrou, que enroscou no nosso parceiro ali, vai a linha da carretilha, beleza? Esquema fantástico aí, pescar com pele de frango para ela ficar boiada, valeu? Chumbinho, boia barão, daqui de um metro aí, mostadinho, cabecinha de tilápia. Isso na ponta da linha. E
lacão, né? Na ponta de lacão daqui tá bonito. Cresceram, engordaram, estão vitaminados. Forte, né, velho? Agora como é que é? Paraguaizinha sofre? Paraguaizinha sofre. Ele vem com a bocona de lado, a gente vê, esse cara me cansou. Ele já retorce pro outro lado, velho. Olha isso. E o pampinho dobra que dobra. Apesar que parou a ação, porque a gente trouxe um pouco de caramujo, a gente deixou um pouco pra parte da tarde aqui, que agora nós temos uns caramujos de uns 5 quilos. Frio. A gente vai deixar mais pra parte da tarde aí, pra estar os bichão, que consegue os mineiros de 30 e os goianos. Aqui foi uma briga chatinha. Eu veio tranquilo de lá aqui. Chega aqui na marca. Ele chegou aqui e ele resolveu arrumar a treta. Ele bate com o ralo. Olha lá, tá vendo a cabeçada que ele dá pra baixo? Agora é hora. Tá no alho. Vou tirar o anzol aqui, né? Mostra aqui. Aí, rapaziada, ó, bilacão, bisquinho, peixe bom de anzol, velho. Sai demais, tem a boca toda furada de tanto sair. Esse bicho cresceram, velho, tá gordo, um músculo aqui, velho. Bonito também, show demais. Vamos devolver o bicho lá. O dia tá sendo a cabecinha de tilápia aí, ó. Vou soltar o bichão lá. Vou bater uma foto. Foi embora? Bora pro próximo. E aí, galera? Tilapinha de fundo aqui. Entrou mais um peixinho aí. Nem brigou tanto ter a beirada aqui. Vai começar a brigar agora. Menininho, bilaquinho. Aqui é o verdadeiro bilaque. A mão, velho. Bilaquinho brabo. Segura aí pra tirar umas óculos. Só o mel. Ui. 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 Tome, tome. Ui. Bilaquinho. Calma, Su. Calma, bilaquinho. Vou mostrar você pra câmera aqui, ó. Aí, ó. Bilaque. Comedor de cabeça de lata. Bonitinho. Devolver a vida. E bora pro final maior. Valeu. Até a próxima.
Cara, você antecipa mais, velho. É o tamanho desse peixe, cara. Calma, pai. Ô. Aqui é por um barro liso, velho. Aqui, eu vou descendo. Tô com o barro no joelho já, velho. O cara tá com medo de se afogar. Você quer que eu pegue o peixe no meio do lago? Você quer que eu faça serviço pra você, rapaz? Ô, calma, parece que nunca pegou peixe grande, doido. Desespero, velho. Ah, vou morrer aqui. Ô, louco, meu. Eu quero que... Quando você pegou de um barco pro maior, se a hora que você for pegando os peixes, eu vou com o barco lá na frente, eu ergo a sua linha e passo pra Saguá e trago aí. Mas não é isso não, hein? Esses dois hoje tiraram o dia pra me pegar, viu, bicho? Quando é o meu, velho, o peixe tem que vir até o barranco e erguer a cara pro mato assim ainda. Ele que é fácil. Pescaria em família é isso aí, ó. Agora, é muito... Aqui, até aqui é confortável você ficar. Aí ele vai descer, né? Você já faz... É perigoso descer até lá, que eu for aí, eu escorregar no barro e errar o Pataguaia. Pode relaxar aí que a briga é tensa. Que pariu, você é louco. Aí, galera, o resultado da briga. Acabou de escapar. E aí, rapaziada, tá pega. Essa piquinha de tilápia aqui perto da Arador. Aí, um dilatão aqui, ó. Forte. Forte de dilatão aqui, né? Comedor de cabeça de tilápia. Deixa a pirarara bater. Tá bom, chegando no bichão aí, já perdeu o grande lá, um brancão bonito, brigou demais e acabou escapando. Eu tô aqui na penzinha aqui, ó, rebotei o bicho. Nem chance, coitado. Dá nem chance pro bichinho brincar, pô. Leva lá. Quer levar ali no tapete? Bilacão! É o famoso bilacão! E aí, bilacão, comedor de calor? Olha a largura! Ué. Tão gordo demais, hein? Você é maluco! Viu? E aí, bilacão? Bicho é gorda, velho. Come também, que nossa senhora. Aí, ó, mais um bilacão aí. Cabecinha de tilápia no fundo, perto do arador ali. Pensando de bater uma pirarara. Aí tá top aí. Bateu mais um, o bicho consegue tomar a linha de uma pen. Linha zero o que ali? 70 ou não? 70. Linha zero 70, o bichão toma. Que vai, que vai. Vamos devolver lá. Soltamos aí mais um. Bora armar ali de novo e tentar pegar mais um. Olha. Nossa senhora, velho. É monstro, hein, velho. Goiânia não, velho. Monstro. Aquamil seca. Aquamil seca. Potão de 1 metro. Pra fugir das poderosas, né? Estilatinha do poder. Como briga, velho. Bateu na pele lá, gente. Caraca, que é isso?
Não é um pouco mesmo. De brezão de respeito? Aí galera, do jeito que a galera de lá. E aí rapaziada, pirarara na pele flutuando, filho. Vai vendo. Aí você falou que elas comem lá no rabo? Você vai lá no rabo, pé de frango. Ah, vamos tentar uma pele no fundo então, ué. Ah, eu tô flutuando aqui, tá no fundo, botar lá flutuando, rapaz. E aí, Leonardo, firmeza, mano, só panela, velho. Aqui é pira, ó. Olha lá a bichona lá. Tá grande, hein, velho? Branco, hein, velho? Agora ali é panela. Vou tentar fazer o dublê, velho. Na mão! Caraca, velho! Pega aí, Eduardo, pega aí, ó, leva ele, leva lá em cima, traz aqui, ó. Nossa! Traz aqui, ó, vem pegar a sua já. Traz aqui, Eduardo, é melhor, ó. Não, eu vou tirar uma zona, vou ver. Quer tirar de frente com ele, velho? Quero. Vou soltar ele lá. Vai lá soltar. Vem. Pode soltar lá. Aí, rapaziada, ó. Dublezinho aí, goiano e pirarara. Pirarara na pele aí, ó. Vamos fazer a soltura dela lá. Vocês acompanham o goiano ali. Nossa, pirarara. Bonita. Sai. Pesqueletela, dublezinho, pirarara e goiano. Vamos lá terminar o banho de goiano. Nossa senhora. Olha lá. Bota o bicho pra dar uma respirada. Pronto. Ah, bonitão. Aí, garoto. Esse... Parabéns, parabéns, mano. Coisa obrigado. Linda, velho. Obrigado pra... Isso aí, rapaziada, ó. Pesqueira Estela aí, ó. Dublê monstro aí, ó. Pirarara. E um goiano gigante aí. Galera da live. Oxi. Que porra é essa que ele tá fazendo agora, velho? Oi, oi. Vai lá, vai lá, vai lá. Caralho, meu filho. Brincando de rodar. Mineiro! Tá na gordura! De latinho, ó! Olha o homem do dono dos peixes chegando aí, ó! De latinho, hein, ó! Perdeu, mano! O quê? Ô louco! Tá suado por quê? Suado? Nossa, tá meu? Tá soltando? Vou tirar. É. Aí rapaziada, com esse aqui, a gente tá encerrando aqui, Pesqueira Estela.
pescaria sensacional aí. Minerada que chegou aí, tá moendo. Perdi um goiano muito grande, que nem vocês viram aí. Mas o Eduardo compensou com o reino de andublê monstro aí, com goiano gigante aí e uma pirarara. É isso aí, se inscreve no canal, deixa seu like e venha conhecer o pesqueiro Estela aí. Eu acabei de falar pra vocês aí. Tá entre os 5 melhores pesqueiros do estado de São Paulo, galera. Vamos devolver essa tela lá. Vai lá, garoto. Olha a largura desse peixe. Que coisa linda, velho. Vai embora, garoto. Valeu, rapaziada. Se liga no canal aí, que vem mais vídeo pra vocês aí. Valeu? Abraço.